Acabei de gravar um videozinho ali pra vocês, ó. Tava gravando ali o videozinho. Aí vim mostrar aqui pra vocês uma coisa que eu comprei, né? Aqui em casa tava faltando, ó. Tava faltando água sanitária e eu comprei essa aqui da Tuff. Nossa, gente, é muito boa essa água sanitária aqui. Deixa eu ver aqui quanto que eu paguei. Pera aí. R$4,99, gente. Água sanitária da Tuff, ó. R$4,99. É boa, gente, essa água sanitária aqui. E olha só aqui, ó, o que eu comprei. Comprei esse desinfetante aqui, gente, pra eu colocar ali no banheiro, ó. Sempre tinha, mas já fazia tempo que eu não comprava. Aí eu falei, comprei esse aqui da Vorel. Ele é floral. E custou baratinho, gente. Custou R$2,29 da Start, ó. Achei baratinho ele, achei um valor até ok. R$2,29, gente. Aí também, ó, comprei aqui esse desodorante aqui, ó. Dove Invisible Dry. Não é Dove? É Nivea. Nivea Men Invisible Dry, gente. Aí esse aqui eu paguei R$8,99. E eu gosto assim desses roll-on, assim, ó. Esses assim, ó. Roll-on, porque os outros me dão alergia e esse aqui não. Certo? Ó. E daí comprei aqui dois sabonetes aqui, ó. Palmolive, R$1,59 custou cada sabonete desse. Ai, gente, vocês me falaram um monte de coisa ali nos comentários, agora eu tô tão pensativo assim, se eu tava correndo muito perigo ou não, tô pensativo, tô gravando aqui esse vídeo agora e aqui com vocês tô pensando aqui. Ah, meu Deus, mas enfim, foi isso, gente, que eu comprei no mercado. Aí eu comprei um biscoitinho de polvilho e é isso, que isso que tava faltando pra eu aqui em casa. Gente, eu tô até sem perfume, vocês acreditam? Mas isso aqui é desodorante, mas eu tô até sem perfume. Mas enfim, comprei essas coisinhas, gente. Soltei, ó, a bagunça que virou. Cuidado, cuidado! Cuidado com meu computador. Que fogo é esse que vocês dois tá? Bom dia, gente. Tô aqui acordando, agora é um outro dia. Eu comecei a gravar pra vocês ontem. Agora é um outro dia. Tô acordando aqui, hoje é sábado, gente, manhã do sábado. Hoje eu não acordei muito bem, não. Ontem eu tinha até deixado um frango pra eu fazer. Não comi frango, gente. Olha, eu comi só umas bolachinhas de maisena antes de eu dormir, pra eu não dormir sem ter, assim, com fome, sabe? Mas tô sem apetite das coisas, sem apetite de nada. E não é só pelo aquele acontecido, não. Já é assim do meu dia a dia mesmo, sabe? Mas vou escovar os dentes, fazer ali o café, vou ver se eu lavo umas roupas. E é isso, gente. Mas hoje eu acordei bem jururu. Hoje eu não tô bem, muito bem, não. Tô um pouquinho triste, pra baixo. Mas enfim, vida que segue. Tem um café aqui pra fazer, gente. Que dia maravilhoso, sábado maravilhoso. Essa plantinha aqui, que você começou a ir pra frente, agora você tá indo pra frente, já se adaptou depois do choque da mudança. Começa a lavar umas roupas, que eu tenho umas roupas pra lavar, e daí eu vou aproveitar pra eu lavar é hoje, queridas. Já... passei uma água aqui pra tirar a sujeira, né, gente? Agora tá enchendo. Vou encher pra lavar umas peças de roupa. Enquanto isso, eu escovo meus dentes. Tá fazendo café. Escovei os dentes, queridos. Assim, pronto, gente. Tem café. Ai, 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 ai. Olha, gente, tem fumacinha porque tem café. Oba! E eu tô aqui fazendo a comida do cachorro. E aqui, tá bom, aqui de água. Eu vou desligar aqui.
Certo. Desligar. Tirar aqui essa mangueira. Tirar. Aqui tô fazendo a comida do cachorro, do menorzinho. Colocando aqui mais um pouquinho de... Que é porque eu tinha feito mole demais, tem que deixar aqui um pouco duro. Aí agora tá bom aqui desse jeito. Hoje fiz bastante já, porque ele já tá comendo bastante. Certo. Esse aqui eu ponho pra cá. Esse aqui eu ponho ali no quarto, que ele come ali. Certo. E olha o tempo que lindo, gente. Essas camisetas brancas aqui primeiro. Vou jogar aqui um pouquinho de sabão. Ai, meu sabão quase acabando já. Vou pôr essas aqui pra bater. Junto com esse pano de prata aqui branco. Vai! E a chave, abri ele por causa do cachorro sair. Eu vou tomar um pouquinho de café, gente. Esse daqui já é o café da Três Corações, o vermelho. Ui! Ai, ai. Ai, ou vida boa. Aqui com esse biscoitinho, gente. Que eu vou comer com biscoitinho aqui o meu café. Tomar meu café agora, gente. Lá, gente. O Vegas disfarçando. Tava lá no portão já pra ir mijar lá. Tem que ficar aqui de olho nele depois que solta eles. Falar aqui uma coisa pra vocês, gente. Tava aqui lendo os comentários de vocês, né? Nossa, fiquei até com medo, gente. Comecei a ler os comentários ali e parei. Fiquei com medo. Fiquei muito impressionado, assim, com o que vocês escreveram pra mim sobre o cara lá. Olha como é que eu já desinchei depois que eu acordei, né? Que coisa, né? A gente acorda muito inchado, né, gente? Será que é só eu? Pois é. Enfim, aí tava aqui vendo, né, gente, os comentários de vocês que vocês deixaram no meu último vídeo. Aí fiquei um pouco com medo. Fiquei com medo de ler aqueles comentários. Aí tô um pouco assustado aqui. Aí vou lavar umas louças ali. Fiquei assustado com o que vocês escreveram pra mim. Fiquei com medo. Medo mesmo. Medo! Tô aqui lavando umas louças, gente. Vou lavar aqui essas louças. Ó, tem que lavar essas louças aqui, essas aqui, essas aqui. Mais rapidinho eu lavo isso, enquanto minhas camisetas terminam de bater. Já lavei aqui, gente, ó, um pouco das louças aqui já, ó. Coloquei aqui só um pouco, gente. Lavei um pouco. E daí, ó, aqui já coloquei aqui pra enxaguar e estender essa aqui, que uma dessa aqui ainda vou usar hoje. E aqui coloquei mais umas calças aqui pra bater. E eu ainda quero colocar aqui daqui a pouco a capa do meu sofá. Aí só vou bater isso aqui, depois a capa e depois já acabou. Hoje tem pouquinhas roupas, gente. Eu tô me adiantando pro domingo, que hoje é sábado e amanhã é domingo, eu não vou ficar mexendo com essas coisas não, queridas. Pronto, gente, eu já estendi, eu espero que seque até daqui a pouco. Deixei quase sem água, né, bem sequinha. Sequei bastante no braço mesmo. Olha que sol maravilhoso. Agora, né, gente, vou catar aqui essas bosta, ó. Nossa senhora, mas vocês cagam, hein? Vou falar uma coisa pra vocês. Como é que vocês cagam assim, desse jeito? Como é que caga muito? Caga demais. Vocês cagam muito. Então, gente, ó, vou catar aqui essas bostas. Esses pretinhos é tudo bosta, gente. De ontem pra hoje, tudo bosta. Ó, bosta, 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 bosta. Ah, o bostário aqui na casa do Fiorelli. Pronto, gente, já catei as bostas tudo. Aqui, terminando aqui de varrer aqui, ó. Sem bosta. Pra vocês cagar tudo de novo aqui, ó. Né não? Você parece que cresceu mais um pouco, hein, cachorro? Enfim, gente, ó.
Tudo limpinho aqui. Pra vocês correr aqui e cagar mais ainda do que vocês cagam. Vocês dois. Enfim, gente, ó. Tudo limpinho. Agora tem que ir lá dentro. Que eu tenho que terminar de lavar umas louças. Que eu tenho que lavar essas louças. Vai dar meio dia já. Ave Maria. E eu acordei daqui a pouco. Ah, eu acordo tarde mesmo. Que eu vou dormir tarde, acordo tarde. Olha que sábado lindo. Nossa, que cheiro de tinta. Não foi doido de tinta aqui? Gente, agora já tirei a capa aqui do sofá, ó. Que é essa daqui. Já terminei aqui de lavar aqui, ó. O liquidificador tá ali. Certo? Aqui a calça já bateu. E agora eu vou colocar aqui essa capa pra bater. Porque ainda dá um tempinho dela bater bastante. Ó. Aí, gente, eu vou deixar o meu varalzinho hoje do lado de fora. Vou deixar ele aqui, ó. Se chover, choveu. Vou deixar ele ali. Ou ali, depois eu vejo certinho. Mas vou deixar ele aqui. Secando aqui. Eu quero essa capa seca ainda hoje, na hora que eu chegar. E ó o céu. Aqui, gente, já terminei, ó. Já lavei aqui a pia. Terminei aqui de lavar essas louças. A panela de pressão que eu fiz a carne naquele dia também já tá aqui bem lavadinha. Passei aqui, ó, um pano aqui no fogão. O fogão já está limpo também. Agora eu vou guardar a panela, gente. Guardar aquelas coisas ali. Aqui tá os dois cachorros. E tá... O tempo já deu uma nublada. Não sei se vai fechar agora. Tô com medo de deixar ali. E olha aqui a cor que tava. Tava sujo mesmo. Porque os cachorros também às vezes sobem em cima, gente. Do trem ali, ó. Aí suja mesmo. Enfim, gente, agora eu vou terminar aqui, que tá quase na hora de eu tomar banho pra ir pro serviço já. Curte esse vídeo, gente, não esquece de curtir o vídeo, não. Pronto, guardei tudo aí, como eu tenho só um armário, gente, é difícil, eu tenho que colocar tudo nesse aqui. Mas guardei já, sequei e guardei. Gente, terminei aqui já, ó. E olha só, coloquei aqui nesse varal aqui do fundo primeiro, antes de eu colocar no outro lá dentro, porque daí fica muito pesado, né? E o outro varalzinho de chão não aguenta muita coisa. Aí eu coloquei aqui e fui fazendo assim a secadora humana, sabe? Coloquei ali, juntei assim, gente, eu já mostrei isso no vídeo uma vez. E fui enrolando, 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 enrolando assim, ó. Aí saiu tudo o resto da água que tava na capa do sofá. Que daí o sofá ficou assim, ó. A capa do sofá ficou assim desse jeito. Certo, gente? Olha o tempo. Parece que vai chover, não parece que tem umas meias que eu lavei, que uma cuequinha, aqui uma calça, aqui um paninho de prato. E esse aqui que eu vou vestir daqui a pouco já pra ir pro meu serviço, gente. Enfim, é isso. Tô quase terminando. E eu tenho que tomar banho, gente, porque hoje eu não posso ficar atrasado de jeito nenhum. Enfim. Vocês que desse sofá, gente. Esse sofá aqui eu comprei ele de dois. O outro eu joguei ele fora e o mais pequeno, né? E um vizinho meu carregou, certo? Mas enfim, porque eu achava que os dois tava juntando muita barata aqui em casa. E tava mesmo. Depois que eu me livrei do outro, acabou um pouco as baratas e eu joguei veneno no chão também. Aí as baratas foram um pouco embora. Enfim, esse sofá aqui, ó, eu comprei de uma irmã de uma colega minha. Paguei R$50 nos dois, né? E ele já é usado. Aí, gente, não adianta vocês falar aí pra mim pra reformar que quando eu for trocar eu quero um sofá novo. Eu nunca tive um sofá meu que eu fui na loja mesmo e comprei. Então, esse daqui vai durar só daqui a um tempo. Depois eu ponho a capa nele, porque pra vocês verem a situação dele, né? E quando eu for trocar, eu quero um sofá novo. Não aceito de nenhuma outra forma sofá usado ou comprar de ninguém. Não, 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 não quero nem saber disso, gente. Não precisa disso. Quando eu jogar esse aqui fora, eu vou comprar um novo. E do jeito que eu quero. Porque eu vou mudar aqui essa sala, enfim, vou colocar a porta aqui, enfim, vou mudar aqui essas coisas. Aí eu vou comprar o sofá do jeito que eu quero. Mas por enquanto eu tenho que engolir esse trem aqui, ó, querida. Ó, gente, já tirei de lá de fora já, já estendi aqui, ó, que daí tirei bastante água, né? Essas coisinhas aqui que eu também tinha já lavado, já coloquei aqui já. Essa camisetinha aqui é que eu vou vestir pra eu ir trabalhar e a outra tá ali, ó, que já deu uma bela secada também. Aí deixei aqui no quarto mesmo, ó, porque o tempo já deu uma fechada ali e eu não quero refazer o meu serviço de novo de jeito nenhum, gente. Enfim, ficou assim então, esse aqui foi o que eu lavei hoje. E eu tava precisando de lavar a capa do sofá, como vocês viram, né? Eu já coloquei comida pros cachorros, tirei aqui as roupas que estavam aqui, ó o tempo, gente, né? Ah, que gracinha, ele já aprendeu que ele tem que ficar na casinha, ele já aprendeu que ele tem que ficar na casinha, que a casinha precisa ficar na casinha, já aprendeu. Ele é mais esperto que o Vegas, mais esperto que o Vegas eu sou. Então tá, tchau, até de noite. Agora eu saio aqui meio que vazada, que eu tenho que terminar de fazer as coisas. Que eu tenho 14 minutos, gente. Tchau, até de noite. E eles ficam lá na casinha.
Que eu tranco, que já coloquei comida e já coloquei água lá, né? Já fechei aqui essa janela que tava aberta, que eu tinha aberto pra abrir um ar. Enfim, que eu vou deixar aqui. Essa água aqui do tanquinho que eu usei, eu jogo aqui, ó. Jogo aqui pra lá. E pronto, gente. Vou passar um pano aqui rapidinho aqui nessa cozinha, ó. Tomar banho que tá na hora de ir pro serviço já. Gente, assim está ótimo, ó. Passei um pano aqui na sala, um pano aqui na sala, ó. Tá até molhado, né? Aqui também na cozinha, ó. Deu uma disfarçada, gente, mas assim, limpar, assim, você não... Tá bom, tá ótimo. Enfim, ó, abaixei ali, né, porque eu já tinha limpado ali mesmo, certo? Enfim, gente, ó, aqui a água que eu tava limpando, a água do tanquinho já joguei tudo aqui, né, pra usar aqui, certo, gente? Então é isso, gente. Agora eu vou tomar banho pra eu ir trabalhar. Curte o vídeo! Gente, ó, já tomei banho, troquei aqui de roupa já, ó. E aqui, minha cama, deixei minha cama aqui estendidinha. Ó, o outro tá aqui, ó. Deitado aqui, ó. Viu? Até que enfim deu sossego pro Vegas. Né, Vegas? Ó o tempo, gente. E a paz reina aqui nessa casa. Tchau. Finalizando o vídeo por aqui agora, gente, que já tá na hora de eu ir pro meu serviço. Vou editar esse vídeo, publicar esse vídeo e amanhã eu volto, que eu já fiz bastante coisa aqui em casa hoje. Amanhã eu posso sair pra eu andar de bicicleta, sem ter que ir trabalhar. Enfim, amanhã eu tô de folga. Enfim, gente, é isso. Curte aí o vídeo pra mim se você gostou. Se inscreva no canal se você não for inscrita ou inscrito. Muito obrigado aí a todos vocês, gente, que estão aqui chegando aqui agora nesse canal. A todo o carinho que vocês têm por mim, que vocês demonstram por mim. A preocupação que vocês têm por mim, certo? Enfim, gente, a gente tem hora que a gente pensa que a gente é sabichona demais, mas a gente não é tão sabichona assim não, certo? Mas tudo que tiver que ser, vai ser. O que está para passar pelo nosso caminho, o que tem que acontecer com a gente, vai acontecer com a gente. Não adianta que não vai acontecer com fulano de tal, vai acontecer com vocês. Certo? Com a gente mesmo. Cada um tem sua cruz para carregar. Enfim, gente, é isso. Tô indo trabalhar agora, viu? Curte aí o vídeo para mim, gente. Se você gostou, se inscreva no canal. Se você não for inscrita ou inscrito, um beijão para quem quiser. Fiquem com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau!